Marlene. Espanhol fala burlar. Então, mas aí seria... Burlar seria para nós outras coisas. É pular. Pular de paraquedas. Nem por decreto, Lene. Eu morro de medo. Você vê, tem coisa... E eu adoro andar de avião. Eu adoro vir aqui para ver corrida de kart. E gosto de ir no Speed Ray para ver racha, né? Eu queria fazer racha. Mas tem que ser carro manual. E eu tenho carro automático, não tenho prática mais um carro manual, né? Isso aí já tive já, mas depois que eu peguei o carro automático, aí fodeu. Eu devia ter ficado com o manual. Obrigado, Yamanashi. Agradecer de novo. E aí eu, se eu aprendesse de novo carro manual, aí eu ia comprar um carro todo com motor, com tudo, que é para tirar racha, né? Aí eu ia lá pro Speedway. Apesar que isso é para novo, né? Leni, eu já passei da idade, minha querida. O negócio agora é colocar essa lompa aqui, essa lompa ali. Parece que eu falei. Aí tem o problema da amnésia, amnésia não, o quê? É Alzheimer. Aí é complicado. Não, mas eu gosto aí. Antigamente, há muitos anos atrás, eu já fui de tirar racha. Mas no meio da rua, assim, ó. Eu era doida, Leni. 20 anos atrás, eu era doida. Totalmente maluca. Eu tirava racha na rua. Avenida grande, né? Olha, se eu fosse pega, Leni. Uma vez eu tirei racha aqui com um amigo meu. Aqui na 246. Eu não tenho medo. Não, eu também não. Por isso que é que eu tenho reflexo. Quer dizer, há 20 anos atrás eu tinha muito mais reflexo, né, Lili? Eu tinha reflexo. Aí eu corria nas avenidas, né? Eu tive sorte. Porque não morreu. Não, a polícia nunca me pegou. A sorte minha, porque sempre eu tenho detector, né? Eu sempre tive detector no carro por causa disso. Mas a minha adrenalina. Qualquer dia eu vou levar você lá no Speed Ray pra gente ver os racha lá pra você ver. Espera o mês que vem. Mês que vem aí vai. Aí, ó. Porque tem que pagar pra entrar lá. Lá não é igual aqui, não. Lá tem que pagar. Então eu tenho que ir no domingo. Porque é domingo que... E o povo vai lá pra tirar racha. E eu gosto de ver, e eles dão, como
Mas dá cada cavalo de pau, Leni, que a fumaça do pneu até sobe. Aquilo, eu fico esperando ver se alguém não vai bater. Alguém. Ai, ai. Que olha a morte. Não, não, bater assim, porque aí amontoa tudo. Não dá pra machucar. Eles andam de capacete, roupa apropriada. Se bater ou capotar, não dá pra morrer, não. Porque é um lugar igual esse assim, só que aí é asfaltado e é só pra eles correrem. Tira a racha, né? Aí tem uma turma, depois vem a outra, aí depois essa turma acaba, vem a outra. Tem mulher, Leni. Ah, eu conheço de longe, eu digo aquela lá é mulher, eu conheço de longe. Mesmo estando com capacete, pode estar com capacete e tudo, dá pra me conhecer. Mesmo com capacete. Aí eu já sei pelo modo de dirigir, né? Então, mulher. Aí quando eu vejo descer do carro, uma batata mulher. Porque daí acaba, né? Tem tantos minutos, né? É pago, né? Claro, eles pagam também pra tirar racha. Pensa que... É de graça que não é, não. Então, dá uma adrenalina que... Dá uma adrenalina brava. Carro bonito.